get you one more time. I really run across the line. É, meus amigos, infelizmente agora eu tive que entrar pro jogo. Vocês viram que a gente roubou o container do Renato. Fui pra ajudar o Barreto. O Renato invadiu a minha loja, roubou o meu 112 sem eu saber. Eu tive que me juntar um com o cobrador, é um pra mal poder pagador. Invadir o barracão e buscar o meu 112. Mas ele conseguiu armar uma emboscada pra me capturar, meus amigos. Nobru mandou R$5. Renatinho tem chama a sorte. Eu tive que entrar pro time dele porque a vida do meu 112 está em jogo. Ele me entregou a AirTag e fez uma chantagem. Joe e Mi mandou R$5. Fala, Jô. Juan, acompanho todos vocês. Por favor, divulga nosso TikTok, por favor. Tá Acordes, Renato.garcia e Titatê. Tamo junto, meu amor. Estão achando que tá ganho. O Renato tá voltando já de onde você está. Ou estão indo. Hashtag Aruan Mortadela. Levar essa AirTag até o local que está o contexto. Será que vai dar certo o nosso plano? Assista esse vídeo até o final e vem comigo para mais uma aventura. É, meus amigos, a missão do dia de hoje vai ser essa AirTag que o Renato me entregou. E, mano, não tem o que fazer. Se eu não implantar essa AirTag lá no local que está o container, eu não vou ter o meu 112 de volta. E o Renato, quando fala, não é brincadeira, meus amigos. Então, começando mais um vídeo aqui no canal do Conversinho, meus amigos, com a nossa AirTag. Obrigado, Matheus, tamo junto, meu lindo. Eu tô gravando esse vídeo com o celular, porque hoje eu vou ter que fazer uma missão. Aí, Aruan, seu gostoso, mandou R$5. Que qual vai ser o nosso plano, rapaziada? Já falei com o Bruno Barreto que eu precisava encontrar ele e que eu queria ir lá no local do container pra poder ver como é que tá, porque já faz semanas que a gente roubou o container e eu não voltei mais lá. E também pedi... Mano, você tá vendo como que o Bruno, eu acho que o Renato, eu acho que ele se apossou do cérebro do Bruno Garcia e deixou ele burro. Me explica uma coisa, chat, vem cá. Me explica uma coisa. Qual que é a finalidade, qual que é o sentido do Bruno pegar e colocar esse AirTag lá? Me explica. Pepe mandou R$5. VC vai assistir o Thiago hoje? E se der tempo, assiste o vídeo do Coronado da S1000 versus a Ducati PLZ. Não, porque me explica. Catatal mandou R$3. Fala, Catatal. Fala, CMG Aruan. Larguei mal de assistir o meu OnePS para assistir essa novela de vocês. Você vai FL sobre o caso do Dire. Para tentar roubar o container, para saber a localização, o Renato localizar o container. Não é mais fácil o Bruno Garcia pegar e levar ele lá, sendo que ele já sabe? Tipo, o terreno... A área dali, tipo, a casa, não vai sair correndo. Renato vai te cercar, Aruan, toma cuidado. Não tem como pegar a casa e colocar em outro lugar. Desculpa pra ele, né, rapaziada, que a gente acabou tentando chamar ele pra ir lá roubar, acabei sendo grosso com ele, mas eu queria que ele me ajudasse, e ele não me ajudou. Fui lá sozinho, vocês viram, deu o que deu. Renato me capturou, levou o 112, mano. Ah, calma, você vai ter que... O que é isso, afinal? Estou perdido. Você vai ter que assistir tudo, mas eu vou resumir. O Renato trouxe um container, o Bruno Garcia e o Bruno Barreto roubaram, levaram num galpão, tá lá esse container. Eu... Sou um dos caras que também tô ajudando nessa. E o Renato tá fazendo o Bruno Garcia agora de refém. Deu um reboliço. O que era pra ser apenas um roubo de um container, tá virando um bagulho cabuloso. Então tô gravando esse vídeo no improviso. Não vou conseguir gravar com a câmera, porque a gente vai ter que colocar essa AirTag sem o Bruno perceber, tá, rapaziada? Dá pra falar que a minha câmera tá sem bateria. Mano, de verdade, se essa AirTag fosse colocada no carro do Bruno... No, dentro do container, vai que o container sai de lá, dentro do carro, do container, eu ficava quieto. Agora ele vai simplesmente colocar em qualquer lugar da casa? Pô, a casa não vai sair correndo, não. A casa, o Bruno Garcia mesmo podia Oi, falar. Aruan, e eu vou bem. Gravar com o celular também, que fica mais prático e mais fácil. E às vezes à noite o vídeo até fica melhor, tá? A AirTag tá aqui comigo. Tô indo lá do local que tá o container agora pra encontrar com o Barreto, rapaziada. E a gente já vai mostrar o container também. E eu preciso achar um local certo pra implantar isso aqui, mano. Tomara que esse plano dê certo. E se o Barreto me pegar implantando, aí vai dar problema.
vai dar problema. Mas é o seguinte, o Renato tá com o meu caminhão e eu quero meu caminhão. E aí roubou o container do Renato, enfim. Eu fui pra ajudar um, acabei sendo pego do outro lado. Então, mano, esse vídeo é num baita do improviso, beleza, rapaziada? Vamos lá, AirTag Zona tá aqui. Eu não acredito, mano. Olha só isso aqui. Não, olha só isso aqui. Vocês estão achando que é sacanagem. Olha a conversa dele, ó. Olha isso aqui. Renato Garcia Abadá, tá vendo? Na hora que você quiser, a gente vai e compra. Vocês querem ver o link? Vocês querem ver o link? Ele falou aqui, ó. Na hora que você quiser, a gente vai e compra. Tá vendo como, tipo assim, as amizades com o Renato é só sobre dinheiro? É só sobre ele pegar... Não é isso que eu quero, Renato. Você não tá entendendo. Ô, seu cão! A gente quer que você fale a verdade. Você não vai comprar a gente. Dinheiro vai e vem. Anônimo mandou R$3. Vou mostrar aqui pra vocês. Aruan, tu e o Bruno não vão conseguir. O Renato tem bem mais poder que vocês têm policiais no lado dele. Nessa hora ele deve estar planejando pra recuperar o container. Aí, ó. Esse aqui é o link que ele pegou e mandou pra mim. É uma GLE-400D. Mano, todas as coisas do Renato é... Vou te contar um segredinho aqui, ô Renato. Exatamente isso que o pessoal tá falando aqui no chat. Deixa eu te contar um segredinho, Renato. Lá no caixão, quando você estiver no caixão... A vida é uma mal dupla. Sou um lado sempre ganhar TB não é justo. Ele sempre quer que entre no jogo, mas pra ele ganhar. Quando você estiver lá no caixão, Renato, sabe? Não vai ter gaveta lá pra você colocar dinheiro, não. Quando você estiver no caixão, acabou. Então, irmão, seja feliz e rico das coisas que você não consegue comprar. Tipo amizade. E conta a porra da lenda da árvore. Não tem banco no cemitério não, Renato. Meu caminhão, o pessoal tá tudo quebrado ainda, coitado. Vamos recuperar ele, arrumar e depois chega, filho. Eu não tenho nada a ver com esses roubos aí, rapaziada. Me deixa, que eu tô de boa. Missão do AirTag. Vamos, tamo aqui no centro da cidade. Bora lá pro local. Daqui a pouco eu volto com você. Gigante mandou R$5. Ô, Yaruan, você pode aqui, me seguir no Instagram, bateria, por favor, era, meu ouro e tá a bom, mascote nada do não. Joy. Vamos gravando com o celular mesmo. Pior que aqui por cima eu nunca tinha entrado, hein, mano. Você é louco, rapaziada. Ô, Brunão, só na boa, não? Ô, acabou minha bateria bem agora, velho. Você acredita? Inclusive, eu já quero deixar aqui... Aruan Safadinho mandou R$5. Aruan, você salve, tá gostoso. Muito gostoso com essa roupa em... Já vou deixar aqui. Já vou soltar, tipo assim. Eu realmente tô levando essa série muito a sério. Tanto que vocês estão vendo essa parte aqui? Essa parte aqui, ó, é a parte de cima lá do galpão. Ó, tá vendo? Lembra que eu peguei e falei... Lógico que vocês lembram, né? Eu implantando isso na cabeça de vocês, agora vocês vão lembrar. Lembra que eu peguei e falei assim, olha, tem um segundo andar ali, hein, mano? Ó, tem uma parte ali de escritório. É óbvio, eu já tinha visto essa parte. E eu já tô avisando vocês. Eu vou ficar muito perto desse container. E vai começar já domingo. Domingo. A gente vai fazer a primeira live exatamente aonde o Bruno Garcia tá mostrando agora. Então, olha, perceba bem... Porque a live de domingo vai ser nesse cenário aqui. Gravando com o celular mesmo. Pior que aqui por cima eu nunca tinha entrado, hein, mano. Você é louco, rapaziada. Ô, Bruno! Ó, ali, ó, essa janela aqui é já direto pro container lá embaixo. Aruan fala sobre o Sapira Minecraft. Ah, que Sapira. Ó, essa janela é de já... Você já consegue ver o container lá embaixo. E vocês vão ver, a gente vai fazer a live. E vocês vão olhar o container aí junto comigo.
Só na boa, não? Pô, acabou minha bateria bem agora, cara. Sério? Você acredita? Nossa, que... você? Não, precisa não. Na grava aqui com o celular. Não precisa não. Você tá bom ou não? Mais. Vou gravar com o celular, que daí depois fica mais fácil até pra passar pro editor dos vídeos. Achou que eu tinha tirado o conteúdo daqui? Não, porque passou eu sumi, da hora, né, mano? Do Renato. Passou da hora dele contar da árvore. Aqui. Desde que você não vem mais aqui, uns 10 dias. Que nós, eu só vim pra trazer, não vim mais. E, mano, eu vi lá o fito do caminhão mesmo, é real. Nossa, mano. Nem fala, mano. O Renato pegou meu caminhão. E não recuperou ainda? Mas que jeito que eu vou entrar lá, mano? Sozinho? Você tá louco? Você não foi comigo? Você não quer ir, mano? Mas enfim, não, relaxa. Deixa eu te falar. Mano, o que que você aprontou, viado? Você meteu uns caras. Cadê os caras? Tá vendo o chat? Domingo. Luiz Augusto mandou R$5. Manda salve pra salve mim, Luiz Augusto, seu gostoso. Salve para Pons. Tem uns caras lá embaixo. Tá. Trocou de turno agora, mano. Mano, o que que é essas máscaras que você arrumou? O Aruana Live, não sei o que. Você é louco, eu acho que mano. Hoje, porque ele falou que ia fazer as lives e tal. Mas ele vai estar vai presente aqui. Mano, mas não era só mais roubar, mostrava o carro e acabava? Não. Ai, tinha mais, Bruno. Tinha mais. É, tinha mais. Aí o meu caminhão fica na reta esse a mais de seis. Mas isso aí eu não pensava que ele ia pegar. Eu tô olhando também a sua índole aqui, viu, Bruno Garcia? Você puxa pros dois lados aí, né? Quem tá te agradando mais, você pega e vai, né? E agora, vamos lá embaixo que a gente conversa lá. Não pode ficar muito tempo. Deixa eu botar a minha câmera também. Passa aí. Vou que... deixar a minha câmera no carro, já que eu não vou gravar. Não sei porque eu desci com ela. Aí, Roseto. Chigonzinha de flagrante. Eu não sei que youtuber que é esse que deixa que a bateria acabar. Ué, mano, mas vou fazer o quê? É o dia inteiro gravando, viado? Os caras acham que a bateria dura a noite toda, rapaziada. Não é assim, não é assim. Vamos descer ali, vou mostrar um pouquinho do container pra vocês. E o nossa, o bagulho aqui é louco. Larga, mano, de ser manipulação. Jamais. É escuridão, mano. Aí, rapaziada. Olha o brabo. Pô, você meteu até um ringue ali, viado. Aqui é pros caras treinar. Manda um salve para eu e meu irmão Nicolas Marques. Salve, Nicolas, tamo junto. Teus bagulhos, obrigado. É tipo meio que um ringue de boxe, assim, de UFC. É? Mano, esse aqui é um octógono mesmo, mano. Olha aí. Estrutura. Não, eu quero saber quando você vai me dar uma máscara daquela, mano. É porque eu vou fazer o quê? Assim, ó, de verdade. Tem algumas aqui, sobrando. Mano do céu. Capanga porco. Rapaziada. Essa aqui? Ó, nossa, o bagulho é macabro, mano. Se liga, mano. Como é que ela sai? Assim, mano, aqui é um botãozinho aqui, ó. Ah. Mas é o seguinte, pra você usar uma dessa, irmão, você tem que estar. Você tem que estar assim, você tem que estar disposto a isso aqui. Encarar as coisas. Mais do que eu já tô? Mais do que eu já fiz, tudo de buscar e trazer. Mas aí sim, você fala assim, mano, eu quero uma máscara dessa. Você vai ter que vir aqui todo dia, ajudar nas rondas, ajudar mano, ajudar em tudo. Você vai igual o Aruan. O Aruan, ele entrou pra equipe, tá ligado? Aí eu entrei só pra roubar o container. Por que você não falou que ia ter mais? Porque eu nem tinha vindo, louco. Ah, louco, viado. Mano, você fez história, mano. Eu fiz história, mas e meu caminhão agora? Mano, que se lasca o caminhão. Isso, ele joga do bicho, louco. Você viu a história dele de hoje? Eu vi, mano. Você tá louco? Lá na fazenda com guincho? Não, mano, vocês são loucos. Hein? Você já abriu, pelo menos? Ah, eu vou abrir. Mas que carro que é? Eu não sei ainda. Como é que você tá com o container uma semana e você não olhou, Barreto? Mano, é... O Aruan tá puto. Porque, assim, o Renato vai aprender na dor. Porque se eu abrir agora, vai acabar a graça. Mas daí você abre, vê e fecha, entendeu? É, não, eu vou abrir essa semana, eu acho que é amanhã. Abre, olha, me fala e fecha. Ver carro que é, meu, vou Deus ameaçar Deus. O Renato e depois eu fecho. Vem aqui, vem cá. Tá virando uma novela, vê esse aqui, mano. Olha, eu só quero meu caminhão, velho. Motor do quê? Não sei. Nossa senhora. Rapaziada, aquele dia eu só vim com o guincho, nós deixou ali, eu vazei. Eu não olhei nada. E essa foto aqui? Tem uma foto do Aruan aqui, louco. Nego do céu, mano. Essa linha na verdade, né? Porque é o meu escritório, ó. Ah, foi aqui fala, que você chamou o Marcelo. O Renato te deu um follow no Insta aí. Eu sei, eu também parei de seguir ele. Fica até o Marcelo tá na história, mano. Mas ele tinha dentro da árvore, não quis contar. Era meio óbvio que isso ia acontecer também, né? Ô, oh, agora me fala, como é que você. Mano, onde é que vocês arrumaram essas armas, louco? Barreto do céu. Olha aí, mano. É uma no rabo da outra, você é louco, pesada.
Meu Brasil. Zanetti mandou R$3. Nossa, isso aqui é louco, hein? Salve, Zanetti. Manda salve pra Minutos e pra Cucal do Sul também, TMJ. Nossa, salve pra você, irmão. Tamo junto demais, você incrível. E vocês vão aguentar isso até quando? Mano, até o Renato ficar valendo da árvore. E se ele não... Aí eu vou abrir. Eu tenho a data pra abrir. Quando? Eu vou falar pra galera ainda. Não, mas fala pra mim. Pô, nós não estamos junto? Mas acho que não posso saber ainda. Ah, eu nunca posso saber de nada. Pode falar pra ele. É dia 10 de novembro. Pode falar pro Garcia. Enfim, Brunão. Eu só levo, só. Eu só meu caminhão, tudo é meu. Não, vai dar certo, cara. Mudou pra girar, Ô, tem um banheiro aí, não? Tem. Do lado, lá no canto. Eu fico ansioso. Primeira direita aí, ó. Me dá uma mijadeira, mano. Ah, você vai colocar a AirTag no banheiro? Qual dos dois que pode usar? O de lá ou de cá? Um, né? Hã? Mano, olha os caras, não tem nem um banheiro bom, mano. Ué, mas olha aqui o banheiro, mano. Como é que vocês roubam o lugar? Olha. Mas tá um fedor de mijo que se escapando. Eu vou falar pra você, hein. Qual que tá menos pior? Esse aqui tá sem luz. Ah, eu não vou usar o que tá sem luz, não, louco. Você vai, né? Vai colocar a AirTag no banheiro mesmo? Pesado, é o seguinte. Eu fingi que eu tô usando aqui o banheiro. Eu vou escolher isso aqui de baixo. Vai aqui, vai, filha. Vou colocar aqui, ó. Vem aqui, ó. Aqui, ó. O que é isso aqui? Tinha uma linha aqui. Como é isso? Cara, quando eu era pequeno, eu já escondi coisa exatamente onde ele vai esconder. Brian Luck mandou R$5. Fala, Brian, tamo junto, irmão. Sou teu fã. Saudade das trollagens com a Breakman. Tamo junto, cara. Eu já escondi coisa exatamente onde o Bruno tá escondendo aí agora, mano. Eu não sei se era... Eu acho que era bolacha. Eu acho que era alguma coisa assim. Miojo. Vou ter que deixar aqui, viado. Aqui o Renato já vai saber, tá ligado? Aí. Botei aqui, ó. Ah, mano, é possível que aqui eles vão vir, né, mano? Eu boto aqui em cima. Ah, deixa aqui embaixo mesmo. Oi. Eu achei que ele ia ser esperto. Eu achei que ele ia abrir o negócio ali do banheiro, tá ligado? E ia colocar lá dentro, na água. Eu achei que ele ia fazer isso. Aí, deixa aqui, ó. Não é possível que eles vão vir, né, cara? Ah, só que não tem como colocar aí. Fazer barulho. Banhar as mãos. Nossa, mãe, que banheiro fedido. Pô, tem que mandar limpar esse banheiro aqui, pelo amor de Deus, mano. Nossa, que fedor nesse banheiro, mano. É um galpão, você quer o quê? Uma mansão? Olhar o estômago, viado. Os caras são muito porcos, pelo amor de Deus. Eu não caguei, mas os caras estão cagando lá. Os caras estão cagando, estão jogando, estão cagando gambá, não é possível? Tá cagando sem ter papel. Ué, mano, sem o fedor de mijo. Tá? Renan? Eu acho que nem no presídio não é fedido desse jeito. Olha, você quer manter molhado, não tem nenhum pano pra secar a mão da gente. Olha, você tá chegando. Ué, mano, sei o quê? Caralho. Mano, começa aqui, ó. Aqui. Quê? Eu já falei pro Bruno, tem que tirar aquelas luzes ali, tá parecendo de balada. Faz sentido nenhum. Não, essas luzes aqui parecem de balada, não parece, chat? Pô, para com isso, mano. Mas pra entrar eu preciso varrer agora? Começa por aqui e vem varrendo e vem jogando pra lá. Tá? Não esquece. Eu não ganho uma nessa história, viu, gente? Eu só levo na... Tá ligado aquelas festas de aniversário entre família que o pessoal coloca as luzes de baladinha? Parece essa, mano. A cabeceira. Meu Deus do céu. Mas tá bom. Ah, rapaziada, foi difícil, mas eu consegui sair de lá, rapaziada. Vamos meter marcha aqui agora. Tive que meter o Miguel nele, mano, porque ele não queria deixar eu sair de lá, rapaziada. Eu entrei, consegui colocar a AirTag debaixo da pia lá, tá ligado? E já vazei. Ele tava gravando pro canal dele, vocês vão até ver aí depois, mano. Eu meti o Miguel. Mano, lá não tem uma água pra tomar, lá não tem um lanche, não tem nada, mano. Não sei como é que esses caras estão vivendo lá, mano. iFood.
O banheiro fedido. Na moral, o banheiro fedido, mano. E não tem uma água pro cara tomar, não tinha nada, tá ligado? Falei, Brunão, não, mano, eu vou lá no posto, vou no posto buscar uma água, buscar um refri, um lanche pra nós. E meti o louco nele, tá ligado? Já saí vazar de lá. Mano, minha parte eu fiz, eu só quero meu caminhão agora, rapaziada. Pega esses caras pra lá. Eu só quero ir lá no Renato agora buscar meu caminhão. Já era, filho. Vou avisar o Renato lá agora que deu tudo certo. Minha parte da missão tá feita, mano. Uma chantagem do Renato, mano. Pegar meu caminhão, mano. Se fosse outra coisa, eu nem ia dar tanto valor. É, mano, eu não tô entendendo. Você quer o quê? Uma massagem? Você quer dormir? Você falando quer... do Renato, que é só Edson. Biel Rocha mandou só enganando o público. Vai acabar que mas quando você VCS e o Bruno fazendo o Edson, se pode, né? A gente já tinha desvendado carro. O carro lá atrás. Ah. Tu tá fazendo de doido. 10, 11 avos tá de sacanagem. É, Anônimo Game. Eu também acho sacanagem o que a gente tá fazendo. Mas agora é uma sacanagem contra o Renato. Então, ele quer fazer AdSense? Renato, você quer fazer AdSense? Faz. Só que a gente vai fazer agora também. Eu não sou trouxa, pai. Eu não sou trouxa. Tu acha que nessa história toda só você vai ganhar? Por isso que eu tô falando. Cara, quer terminar? Tipo, quer que isso aqui acaba? Fala da lenda. Vocês têm noção que tá tudo na mão do Renato. É só ele falar, acabou. É isso. Eu não tenho culpa. Eu já fui enrolado tanto que eu falo que um mês não é nada pelo que a gente já foi enrolado. Então vai, Renatinho. Fala. Explica. Só fala, pai. Fala qual que é a lenda. É isso. Meu 112. Meu, o molecado aqui do meu canal tá ligado. 112 é meu primeiro caminhão, mano. Vamos lá pro Renato falando que deu tudo certo. Já é, mas já passa. Você é louco, os caras só me arrumam. Problema, mano. Banheiro fedido, ele sai fora. Vou ficar lá nada, louco. Não tem nem um água pro cara tomar. Eu vazei, filho. Ah, não moveu nunca mais. Daqui a pouco eu já viajo, fica tudo certo. Aruan, segue, por favor, e arroba mascote. Rapaziada, já chegamos aqui show. E agora eu já posso ir embora, né? Ah, ainda não. Por que não, mano? E agora você vai ajudar a gente lá. Você falou que deixou no banheiro pra mim, né? Sim, de barapia. Tá. Deu certo, pega a localização aí que você já... Tá vendo como que eu não entendi? Por que que ele mandou o Bruno ir lá pra colocar a AirTag no... Mano, o Bruno foi lá, pra que que vai colocar a AirTag, mano? Vai ver, mano. Eu já preparei uma máscara. Uma máscara. Mano, esses caras são tudo burro, não é possível, mano. É o Tico e o Teco. Pra você? Não, que máscara pra mim? Você tá louco? Eu vou embora, fi. Nosso combinado era ir lá, deixar, tchau, 112, vai embora. Antes de lavar a mão? Sim. E a minha parte eu fiz. Você fez como comigo? Aqui, ó. Isso. Vambora. Nosso combinado era o quê? Ir lá. Colocar o rastreador, levantar o drone, invadir e pegar o poder. Nada a ver. Nosso combinado tá gravado no seu canal. Não foi? Vamos lá. Até em 112. Papapá. Vou embora e tchau. Então vamos fazer o combinado. Que King mandou R$3. Salve, Aruan VC. Tá já foi no galpão do tá Barreto. Perdendo a linha. Não. Isso é o mínimo. Ele fez nos tudo de trouxa. Manda salve, Aruan. Salve, Demonkey. Tamo junto, irmão. Ah, mesmo? Eu não vi. Leva nós só lá na frente. Eu vou subir o drone. O drone já tá aqui, ó, preparadinho, ó. Ó, vou subir o dronezinho. Eu vou ver. Se for lá mesmo, você pega o 112. Pode ser? O que você me garante? Pô, eu vou fazer o quê com o caminhão? Mas já tá certo. Pega os meninos aí, vai lá. Erga o drone aí. Eu não preciso ir. Eu tentei dar partida hoje, o caminhão nem funcionou. Eu botei isso aí. Vai com os caras, dá tudo certo. Eu vou embora. Tchau, obrigado. Vai deixar. Isso, não, o caminhão tá lá. Ele não tá nem ligando, velho. Eu fui tentar... Acabou a bateria, eu acho, aquele caminhão lá. Eu deixei a chave ligada e tentei ligar o ar e ficou lá, esqueci. Não vai funcionar, tá no dia lá parado. Hein, então vamos lá comigo no rastreador, depois de... Ó, de lá, nós vai direto pro seu 112, daí. De lá. Levantou o drone, baixou o drone e 112.